I'm on your neck like a fight. Scatty like a pub fight. Old school killers that are hug tag. They hate, but they love Mac. Bit of footy with a. If you're a grass man, I'm hopping up. It's a bug's life. I don't come much, but I come nice. They were hoping that it jams, but it bangs like my mum's rice. I need cheese like a bun slice. Brand new kettle for a dumb price. Little man, this ain't a Breitling. If I told you what it cost, would probably be a bit unsettling. Could have been an engineer in the Shetlands. Now, man, I'm solid in the field like Declan. I was made in a manor. Yeah, I'm old school, man. I used to mash works with a spanner. Now I roll dice with Tara and Savannah. Told my main chick, St. Kitts or Guyana. Sorry, babe, I don't use Skyscanner. Call Big Trev, that's a certified planner. Still little Mac, just littering whammer. She don't really understand my London grammar, but she loves all my lingo. Pap's got me jumping out fish window. Oh, what a life. Real ghetto you, I know struggle and strife. But I've gotten very used to these Dubai nights. I got purpose. Old school Norby like Marissa Rink. Fala galera, beleza? Estamos ao vivo a partir de agora, é dia de futebol na tela da EA Sports. Vamos que vamos! Aqui quem fala é Gustavo Villani, estou muito bem acompanhado, grande amigo Caio Ribeiro. E hoje o confronto é cercado de expectativa, clima de tensão, de expectativa, tem tudo para ser um jogão. Villani, é uma daquelas raras ocasiões que dá para ter certeza que o jogo vai ser legal. As duas equipes entram em campo com 100% de entrosamento, em sintonia total. Pode esperar um grande espetáculo. Na tela, o Blackett escalado. No gol, Schmeichel. Capdevila entra com Walker nas laterais. Xabi Alonso aparece com Rice na meiuca. E o time vem ofensivo, tridente no ataque. Bloqueia o chute. Jogando fora de casa, time pronto escalado. No gol, Ter Stegen, time está escalado com Pedri no meio campo. E Jonathan David joga com Richarlison no setor ofensivo. Rice. Bola com Capdevila. O Black Cats vai ganhando o campo de ataque. Com a bola, Rice. Chega bem para roubar. Rodrigo. Jonathan Davi. Tem espaço. Pode avançar na ponta. Pedri com a bola. Pedri, carimba a defesa. Defende, defende bem. Aí o Cancelo. Com a bola, Bruno Guimarães. Weghorst. Juan Capdevila. O árbitro deixa o jogo seguir. Ele viu a falta, mas deu a vantagem. Tem espaço, Black Cats na ponta, vai avançando. Com ela, Xabi Alonso. Com a bola, Rice. Se antecipa bem para o ataque. Richarlison. Bola com Xabi Alonso. Rice. Olha só para fazer. Rápido goleiro, cara a cara, defende, Caio. Que defesa espetacular. Atenção, escanteio na área. Golaço! Gol! Que autoriza o árbitro, a bola rola, começa o segundo tempo. Vamos para os 45 minutos finais. O
Para no goleiro, defesa fácil. Pedri. Richarlison. Vai conduzindo a bola. Kimmich. Pedri, tô de olho. A defesa recupera a posse de bola. Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção. Bola cruzada na área. O cruzamento vem de graça. A defesa sai jogando numa boa. Pedri. Kimmich. E o time vai pro ataque. Perdeu! O gol tava na forma, tava na maquete, é só tiro de meta. Desce com opção pro passe. Palmas pra ele, cortou bem o passe. O relógio marca 25 minutos da segunda etapa. Passe interceptado, leu bem o lance. Xabi Alonso. Tá com o Walker. Se antecipa e faz o corte na área. Desarme na bola, acaba cedendo o arremesso. Lançamento pelo alto, quero ver. E a bandeira subiu. Impedimento marcado, Caio. Prendeu muito a bola nesse lance, Vilani. Aí quando tocou, já tinha impedimento. Xabi Alonso. Walker. Boa bola, bola boa por elevação. Vai na segunda trave. Joga simples, joga sério, tira dali. O tempo passa, a torcida brasileira, diria Fiore Gigliotti. Tenta um empate na insistência. Bruno Guimarães. Tá aí, o apito final para comemorar a vitória em casa. Nunca é o ideal sofrer até o fim, Guga. Seria melhor ter matado o jogo antes, mas vitória é vitória. Resultado apertado, mas super importante do mesmo jeito. Com o primeiro toque na bola, vamos nessa, bola rolando no primeiro tempo. Pedri com a bola. Carimba a defesa. Defende, defende bem. Rápido goleiro, cara a cara, defende, Caio. Atenção, escanteio na área. Golaço!